fala aí. O Mangote surgiu em 2018, né? A gente sempre queria ter um trabalho próprio e vamos fazer esse trabalho? A gente sempre conversava, né? Vamos fazer, mas vamos fazer o trabalho com nossas próprias composições. E todo mundo fica perguntando, e esse nome Mangote? Cara, é assim, só pra resumir, o Mangote é o seguinte, eu tinha um Gol batedeira, né? Que era do meu pai, e esse Gol ele começou a vazar óleo de freio. E eu falei, caraca, pai, o Gol tá vazando muito óleo de freio, cara. Aí ele, pô, o Mangote tá furado. E aí, cara, pelo fato da gente sempre chamar um outro de negote, aí eu associei por causa do negote mangote. Eu falei, pô, negote, se botar negote vai ficar muito direto, negote. Bicho, vamos botar mangote. A gente gosta desse nome, acha swingado. Maravilha. A gente tem referência de várias bandas que tem nome que não tem nada a ver com música. Azimuth, Paralamas do Sucesso e outras bandas, Snark Pup. E por que a gente não pode botar o nosso nome de mangote? Porque a gente curtiu esse nome, tem a ver, né? É uma união, assim... E a amizade é isso, o nome é Mangote. A gente quer avisar a galera, nossos amigos e até fãs aí, que sempre ficam perguntando se a gente ia lançar alguma música nova e, pô, vem como uma luva, né? O nosso amigo Jorginho nos convidou, né, pra participar desse projeto e a gente gravou essas duas músicas que também vão ser o lançamento do Mangote em parceria com o SM Record. Então, em breve, ele vai estar lançando aí e a gente vai estar compartilhando o link com vocês. Valeu! Então, uma dessas músicas que a gente fez há dois dias atrás, pro canal lá do Jorginho. E é isso. Dê o like aí, arrasta pra cima o canal do Mangote, @Mangote Music. Segue lá no Instagram.